Transportes públicos e posto administrativo Siraba capital Suai, no capital Lili, tula passageiros liu capacidade. Observação RTTL, quarta-feira. Transporte público, a rua, a operação, de tula passageiros e a capital Suai. Mas bem, liu capacidade. Tamba passageiros barato, deve passar férias e a canoas. Será fila ou não para a capital? Passageiros barulho, tabela de e a careta, tamba lá e a fati a tutu. Além de transporte privado ser moça, o movimento da capital dele. Entretanto, situação de covalima miserável, lá do Comate, durante serviço ao Loro Finado, mais que acontecimento em Matura Malo e a Santa Cruz, que é cemitério maliciano, se cruzou, mas a resulta cane com os estragos também, retam que as atuações russas e polícia. Os covalima, carlito dos seis, ba RTTL.